Olá, meus amigos, minhas amigas, prosseguindo nossos temas dos provérbios e mensagem de ânimos e esperança, hoje na esperança queremos falar sobre comunidades missionárias, comunidades a caminho. Missão e reconciliação. Quem não precisa delas? Ninguém está no mundo apenas para ocupar um lugar, mas sim para desempenhar uma missão. Dos Provérbios, número 363. Nesse momento, queremos fazer uma prece especial, invocando a reconciliação em nossas comunidades missionárias. Senhor, te peço pela minha comunidade, para que as pessoas se conheçam e assim haja mais amor, para que as pessoas cresçam na fé e assim haja mais confiança, para que as pessoas se entendam e assim haja mais unidade, para que as pessoas se respeitem e assim haja mais compreensão, para que as pessoas se ajudem, e assim Cristo esteja presente, para que se ajudem e haja maior sincero amor, assim como Cristo esteja sempre presente, para que no fim de todos os caminhos, além de todas as buscas, no final de cada discussão, depois de cada encontro, nunca haja vencidos, mas sempre irmãos, e assim estaremos construindo, desde agora, o nosso céu. Jesus, feito carne, equilibra minha vida. Mudaste água em vinho, muda a minha vida. Mostraste a fonte de água viva, apaga a minha sede de raiva. Curaste enfermos, cura minha frieza com os desafetos. Trouxeste vida para todos, aumenta minha convivência. Ressuscitaste mortos, ressuscita minha amizade. Lavaste os pés de pessoas, lava meu coração de toda vingança. Amaste até o fim, ajuda-me a amar sempre. Enviaste o Espírito Santo, conserva em mim o teu Espírito. Tiveste coragem, dá-me sempre coragem de perdoar. Nos deste tua mãe, torna-me irmão de todos. Nos deixaste a paz, que eu semeie a tua paz. Perdoaste pecados, que eu saiba perdoar. Alimentaste o povo faminto, que eu saiba partilhar. Estiveste na casa dos noivos, faz em mim tua casa, tua morada. Deste a vida por mim e por todos, ajuda-me a ser um bom missionário, uma boa missionária nas estradas da vida. E que essa responsabilidade minha, tua, nossa, leve em frente as missões com o coração ardendo e os pés a caminho, vamos em missão, hoje e sempre. Amém.